Já sei que os dois bancos se uniam. Agora são um único banco, maior e mais forte. Põe forte nisso, Iola. Não, corta! Corta, vai, e ação! 150 pontos de atendimento por todo o país. Corta! Corta! E ação! Assim é que é. Ora então, bem-vindo! Bem-vindo ao meu banco! Bem-vindos ao nosso banco! Já aproveita e faz uma cara transparente. Pois é, vamos a isso. Está aqui, obrigado. Eu sou Iola Semedo. Eu sou Matias Damares. Estamos convosco nesse novo compromisso. Queremos que faça parte dele. Bem-vindos ao nosso banco.